E aí, gente, tudo certo? Bom, tá começando mais um vídeo aqui no canal. Antes de tudo, não esqueçam de dar aquele like, se inscreve aí embaixo no canal aí, compartilhem os vídeos do canal, que toda semana tem muito vídeo bacana para vocês. Lembrando, tem que ativar o sininho de notificação aí, para toda vez que tiver vídeo novo aqui no canal, vocês forem notificados via e-mail. E hoje eu vou estar fazendo um vídeo muito bacana, ajudando vocês a resolverem um grande problema, que é o quê? O carro tá lá bonitinho, pintura no belisco, rodão, o carro tá bonito, mas aí os faróis todos amarelados, né? Realmente deixa o carro com um aspecto bem feio aí, os faróis, quando eles estão ali desbotados, amarelados, deixa um aspecto bem feio no carro. E hoje eu vou estar ajudando vocês a resolver esse grande problema. Vou mostrar o passo a passo aí como polir os faróis em casa, gastando pouco e dando aí para economizar uma moeda bacana no seu orçamento aí, né? Tá certo? Corre lá, se inscreve no canal lá e a gente vai lá na rua fazer o procedimento e eu já volto. Tá, gente, assim o que eu vou precisar para fazer esse polimento no farol é uma lixa 1000. Tá, vou começar a lixar com a 1000 e vou finalizar com essa lixa aqui, ó. É uma 1200, é uma lixa d'água, tá? Tem que lixar com água. Também uma massa de polir. Depois, para polir, vou precisar de uma estopa, né? E também vou precisar de um pano. Depois que eu lixar, vou ter que secar, deixar bem sequinho para poder dar aquela polida. E também, pra te ajudar aqui a molhar a lixa aqui, um frasco assim vai te ajudar bastante para fazer esse trampo aí da gente polir os farol. Dá uma olhada que ele tá bem amarelado mesmo. Tá feio, tá muito feio mesmo. Olha esse aqui. A gente vai dar esse trato no farol aí, vamos polir esse farol, vou mostrar o passo a passo para vocês aí. Bom, tá aí então, a primeira coisa que eu vou fazer agora, o farol tá isolado aqui. Eu vou usar uma lixa 1000, ó, pra tá lixando o farol. E também esse frasco com água pra tá molhando a lixa. Molha bem o farol. Depois começa a lixar, pode lixar bastante. Sempre nesse sentido, pra baixo, ó. Tá vendo que tá saindo bastante sujeira, ó. Molhando, vou tirar a sujeira. Eu já terminei a lixação com a lixa 1000. Agora eu vou passar uma lixa 1200 para tirar os arranhão e dar o acabamento. Então o farol tá pronto, agora eu vou chavear ele. Ele vai ficar áspero, é normal ele ficar áspero assim, porque depois a gente vai tirar com a massa de polir. Agora eu vou passar a massa de polir, pra dar aquele polimento bacana. Passadinha assim para agir bem o produto no farol. E agora vamos pegar a estopa e vamos partir para polir esse farol. Thank you.
Bom, agora eu vou lixar o outro farol. Fazer o mesmo procedimento que eu fiz lá, usando a lixa 1000 e colocando um pouco de água. Tem que cuidar para a lixa não estar com alguma sujeira, não estar arranhando o farol. A gente nota que sai muita sujeira amarela. Quanto mais você deixar, melhor o farol vai ficar. Ó, dá pra ver que saiu uma sujeira. Ó, essa é a sujeira que deixa o farol amarelado. A gente vai lixar até tirar toda essa sujeira aí. Bom, já terminei o farol. Olha como é que ficou o farol. Realmente ficou novo. Vou mostrar os dois. Esse aqui ele ficou um pouco amarelado porque ele tá sujo dentro do farol. Eu vou estar fazendo um vídeo aí mostrando como é que a gente faz para abrir o farol. Mas realmente ficou bem novinho. Tá, então, esse foi o processo de polimento do farol.